Oi pessoal, é a Cláudia do blog Cláudia Sem Acento e já te convido para se inscrever aqui no canal para não perder nenhum vídeo, hein? E hoje eu vou te ensinar como fazer esse carregador portátil de unicórnio. Vamos ao que você vai precisar. Tintas, que podem ser corantes alimentícios ou tinta acrílica. Papel filme. Um plástico ou uma pastinha transparente dessa. Uma faca. Boleadores para a gente fazer os detalhes. Luvas. Cola transparente. Cola de relevo, que é opcional. E super bond. Velcro. Massa de biscuit, que eu usei essa daqui da Fox, que custou 12 reais. Alguns modelos de unicórnios que eu achei no Google e que eu posso deixar aqui na descrição. E é claro, um carregador portátil. Eu vou usar esse daqui que custou apenas 10 reais. A primeira coisa que você vai fazer é proteger o lugar que você vai trabalhar com papel filme para não sujar. Depois, nós vamos ver se o carregador cabe certinho dentro do desenho. E vamos colocar o papel dentro da pastinha e vamos começar. Agora nós vamos começar a brincar com o biscuit. Primeiro, cubra o seu carregador com papel filme, se você quiser ter a opção de tirar ele depois. Agora vamos brincar com o biscuit. Vamos cobrir toda a parte de cima e dos lados com o biscuit. E depois tirar o excesso com uma faca, para nós podermos tirar ele depois. E depois dar um acabamento aqui nas laterais. Agora vamos começar a adicionar pequenos pedaços de biscuit para criar a base da cabeça do unicórnio. Não se preocupa que se ficar meio feio no início, é assim mesmo. Depois nós podemos usar um pouquinho de água para poder alisar o biscuit e ficar mais lisinho. Se você quiser, você pode pegar uma colher para ajudar, ou uma faca para ajudar nos cantos. Depois, vocês podem passar um pouquinho de água para poder alisar. Depois que a base estiver o mais próximo do molde de baixo, vamos deixar a massa descansar. Agora vamos começar a colorir um pouco de massa de rosa e de roxo para os detalhes. Vamos começar fazendo uma massa roxa bem esticada para a parte do nariz. Com a ajuda de uma faca, nós vamos tirar o excesso e dar uma arrumada aqui com a ajuda da água. Vamos para a crina agora. Vamos pegar a massa rosa e começar pela parte de baixo, tentando ficar o mais próximo possível do molde. Não se preocupe se ficar um pouco diferente, e depois nós vamos colar. Agora vamos fazer uma espécie de coxinha e usar o boleador ou alguma coisa parecida para fazer o detalhe interno. E depois cole a orelha com cola transparente. I just don't understand, you know I'm too good to you.
Depois disso, só a gente terminar aqui de completar criando o unicórnio, fazendo o topete e a parte de trás. Agora é a hora do chifre. Você pode usar o modelo para fazer um tamanho que seja proporcional ao seu unicórnio. Vamos pegar algumas cores de biscuit para fazer o chifre. Faça essas minhoquinhas de massa, depois amassa elas e comece a colocar um de cada vez. Cole o chifre com super bonde para não ter risco de soltar. Agora você pode recortar o nariz e os olhos do próprio molde que você usou e colar usando cola transparente. Agora, com a ajuda da tesoura, nós vamos cortar os excessos aqui embaixo para a gente poder tirar o carregador. Vamos tirar o carregador com muita delicadeza e colar alguns pedaços de velcro no carregador e na parte interna do unicórnio. O ideal é você deixar secar por uma semana antes de usar para ficar bem durinho. Eu fiz duas opções, o permanente e a capinha que a gente pode tirar. Essa parte agora é opcional, mas eu pintei a parte de trás desse aqui com tinta acrílica. E pronto, o nosso unicórnio já pode brilhar por aí. Se você gostou do vídeo, me dá um like aqui e se inscreve aqui no canal. Beijinhos e até a próxima!